Proteja o pai de ti. Por favor. Por favor, Lara. Eu vou. Tesouro, a aventureira Lara Croft deve ser mais sagaz que o rei. Mais sagaz que o rei? Acho que ele teria algo a dizer a respeito. Meus amores, podem não se mexer por um segundo? Sim, minha rainha. Um! Mãe, eu posso ver? Mas é claro. Essa é você, eu e o seu pai. Onde estamos? No Havaí. Com esta chave e a caixa prateada, podemos recriar o mundo. Sem fraqueza, sem crueldade. Se tivesse esse poder, o que faria? Minha menina corajosa, que não suspeita do ataque do jaguar! Para onde devemos ir em nossa próxima aventura? Ouvi dizer que a Antártica é linda nesta época do ano. Paiê! Ah, não? Talvez então as dunas de sal de Utah. Ah, Richard. Eu sei para onde vamos. Sabe, é? Havaí! É uma boa ideia. Bom, nesse caso, adeus, vou precisar que me ajude pesquisando, adeus, antes de nossa viagem, Lara. Não. Você é quem vai me ajudar a pesquisar. Ah, tem razão. Me desculpe, madame. Quase me enganei. Eu ordeno que você me leve ao museu. Bom, acho que podemos fazer isso. E nós compraremos os blocos para você fazer anotações. Quando as catástrofes vierem, Kukulkan deverá ser sacrificado para alimentar o sol. Senão, o mundo morrerá. Sacrificaram o Deus? O sacrifício é o meu dever. Mas se meu treinamento falhar, o fogo carmesim me guiará e me fará manter a promessa. Gosto desse mundo, ele não é perfeito, mas tudo que eu amo agora tá nele. Depois de hoje, o eclipse não nos representará mais. Ficaremos com o sol e você eliminará a sombra. Proteja o pai de ti. Por favor. Por favor, Lara. Protegerei. Thank you.
Honorato. Minha mãe. Uma guerreira, rebelde e rainha. Ela será venerada por gerações. Sinto saudade. Agora, como que seu espírito, uniremos Pai Titi. Obrigada. Vou voltar pra Kuakiaku amanhã. Mesmo? Tá com saudade da selva? Vai atrás das tais árvores de peixe? É. Abby e eu vamos passar uns dias juntos. Fico feliz. E você? Acho que eu vou ficar aqui mais um pouco. Vai restaurar mais alguns artefatos? O que vai fazer? Não sei. Vou ver com o Edsley. Ele vai me dizer o que temos que fazer para reconstruir em Pai Titi. Nossa. Chega de procurar. Eu quero ficar entre os vivos. Não tem que fazer as malas ou algo do tipo? Não, vou ficar aqui com você até amanhã. Você é bem-vinda para ficar o tempo que quiser. Boa viagem, Jonah. Quando o Pai Titi estiver restaurada, talvez possa me juntar a você e aprender mais sobre o mundo lá fora. Quando quiser, é só me avisar. Você também, Yuchu. Só se ele quiser. Então, Jonah, Lara disse que você tem uma namorada. Ah. Nós iremos pro seu casamento. Opa! Edsley, por que não me mostra o projeto do novo templo? Claro, vai ser muito bonito. Eu entendi tudo errado. Achei que ter o controle da minha vida significava fazer algo extraordinário. Achei que precisava consertar tudo. Mas os mistérios do mundo devem ser protegidos mais do que resolvidos. Sou apenas mais uma de seus protetores. Não sei o que o futuro reserva, Jonah. Mas seja lá o que estiver por vir, eu mal posso esperar. Eu vou tentar não me levar tão a sério. Chá, senhorita? Obrigada. Por ora, é bom estar em casa.